Como é que é, maldinho? Estamos bem? Ok. Não era da maneira que eu queria começar este vlog. Mas não resisti. São lágrimas de felicidade. Lágrimas de. De cansaço. Deixa-me lá respirar um bocadinho, que o vlog ainda nem começou e eu assim não vou conseguir gravar nada. Bom, amiguinhos, sejam muito bem-vindos. Obrigado antes de mais por tudo. Vocês são os grandes responsáveis que estão aí desse lado. Por todo o carinho, por todo o amor. Por todos os minutos depositados neste canal. Não queria começar assim. Mas este ano foi o ano de. Foi um ano doido. Foi um ano de muita coisa boa, mesmo muita coisa boa. E de uma coisa má. Foi quando eu perdi o meu canal. Bom, queria-vos começar por mostrar aquilo que é vosso, aquilo que é meu, a placa de 1 milhão de subscritores. Esta placa. Eu vou-me suar as mangas. Não tenho outra forma de estar. Esta placa não seria possível sem vocês. Esta placa não seria possível sem ti. E muita coisa aconteceu durante este ano. Foi um dos anos mais intensos da minha vida. A nível pessoal. A nível profissional. E felizmente as coisas boas e os sucessos ultrapassam largamente. Aliás, fazem desaparecer aquilo de mau que aconteceu. Foi a perca do meu canal. Eu não vou aqui perder tempo a falar isso. Isto é para ser um vídeo de Natal. É para ser um vídeo. Começando com as conquistas, sei lá, 1 milhão. Esta foi a principal este ano. Chegar à marca de 1 milhão. Acho que não vamos passar daqui. Vamos subindo devagarinho. Eu sempre vos disse. O meu crescimento foi muito orgânico. Não foi um crescimento, pá, que cresceu por causa de uma moda. Não foi um crescimento que aconteceu por causa de uma tendência. Não foi um crescimento que aconteceu porque foi empurrado por outro criador de YouTube ou não. Claro que fizeram parte deste canal muitos e muitos criadores de conteúdo, claro. Não se deve só a mim. Deve-se acima de ti, a ti, que continuas a acreditar em mim e que te continuas a divertir com o Rickson diariamente, vídeo após vídeo. Caraças, pá! Este prémio é teu. Este prémio é nosso. Este prémio é teu. Não queria. Isto é um acumular de muitas emoções e de muito cansaço também. Eu não me lembro de estar assim cansado desde o tempo em que dividia o meu trabalho profissional do metro e este canal de YouTube. Mas é um cansaço de realização. Mas é um cansaço que te leva a uma linha
muito ténue, uma linha muito fina, que a qualquer momento podes cair para o outro lado e enfraquecer a tua cabeça. Por isso é que nem tudo na vida é trabalho, nem tudo na vida são conquistas, é sucesso. E nada disto seria possível sem os meus pais, a minha família, a Sílvia, que é uma grande responsável neste momento por tudo, e que está diariamente ao meu lado, me apoia, me abraça, me leva para cima. Aos meus amigos, este vídeo não é para ser um vídeo triste, eu estou a chorar de emoções fortes de felicidade e eu não me contenho e queria partilhar este momento com vocês, queria-vos agradecer, queria-vos falar de tudo, queria-vos falar das conquistas, do momento menos bom do canal que já passou, que já foi largado para trás das costas, o facto de eu ter sido convidado da minha merch, que eu me orgulho, que nem sempre corre bem, mas que as coisas vão funcionando, dos picantes do Rick, tenho ali a edição número 1 guardada que eu vos vou mostrar no final deste vídeo, vou ter o prazer de vos fazer o unboxing da minha edição número 1, aquela edição onde consta o picante número 1, número 501 e número 1001, mais um projeto com sucesso, as pimentas, a casa, a... o anúncio da PlayStation, uma marca com a qual eu me identifico tanto e que eu gosto muito, que é a PlayStation, já há muitos anos. Ainda há dias, quando estávamos a gravar o anúncio da PlayStation, tive o prazer de estar à mesa com uma das responsáveis, grandes responsáveis pela PlayStation, a Sara, juntamente com a Débora, que faz a ligação ao canal. Um grande abraço também ao João Lopes, que não pôde estar presente, e a toda a equipa PlayStation, que eu lhe disse: foi contigo, Sandra, que surgiu o primeiro convite para eu estar no evento da PlayStation, o meu primeiro evento físico, ainda me lembro, foi na apresentação do The Last of Us, tinha uma GoPro na mão, traduziste a minha pergunta para os criadores do jogo que estavam lá presentes, e eu estava todo nervoso. Vocês não sabem, sou extremamente envergonhado, vocês já sabem disso, alguns de vocês sabem disso, e não me dou com palcos, nem com públicos, não bem é aqui em eventos com os meus subscritores. Aí eu te disse, Sandra, eu estava a tremer tanto e estava tão nervoso que carreguei duas vezes sem querer na câmara e ela não gravou absolutamente nada daquilo que eu perguntei e daquilo que os criadores de conteúdo disseram. E foi engraçado esse momento, que ela lembrou-se perfeitamente desse dia, não que a câmara não tinha gravado, claro, mas lembrou-se desse dia. E foi aí que tudo começou, a ligação com o PlayStation, claro, a minha ligação à PlayStation já vem de antes, a minha ligação aos videojogos vem desde os meus 7 anos, como o primeiro Timex 2048. Referi aqui a PlayStation porque me proporcionou, eu estava a dizer que eram os meus primeiros 30 segundos de televisão, mas não, foram os meus primeiros 60 minutos de televisão, porque o anúncio completo já passou, aquele que aparece o pinguim comigo a saltar. Agradecimento, claro, a quem desenhou aquele anúncio. O facto de ter colocado o pinguim, que são vocês, que está ao meu lado no trampolim. E o meu gosto pelos picantes que aparece no final quando eu digo que pimentas, eu fico com elas. Para mim foi orgulho, para a minha família foi orgulho para todos. Acho que foi muito bom para vocês também. Epá, eu notei nestes últimos tempos que tem aparecido muita malta a dizer: Rico, já não és o mesmo. Rico, senhor publicidade. Eu pergunto-me assim, eu, por exemplo, eu tenho uma maneira de estar na vida, eu fico feliz com... Deixa-me ir buscar o guardanapo, senão eu não consigo continuar. Zezocas, estamos de volta. Todos indepidos, mas estamos de volta. Estava eu a dizer, recentemente apareceu, sei lá, eu acho que é um grupo de malta, muito insignificante, que diz: Rick, deixaste de ser o mesmo, Rick... gostávamos de ti quando tinhas poucas views. Rico, gostavas de ti quando estavas no metro e no YouTube. Isto porquê? Ou é inveja, ou é dor de calcanhar, ou é inveja. Não consigo perceber. Eu vou-vos dar um exemplo muito grande. Eu, pelo menos, fui educado assim.
Eu, se um colega meu de trabalho do metro era chefe de estação comigo e conquistou o cargo de maquinista, que era um sonho dele, eu ficava extremamente feliz. Ficava tão orgulhoso quanto ele. Porquê? Porque é uma pessoa que tu queres bem, que está a evoluir. A Silvia teve num trabalho que detestava e odiava. Eu tive o prazer de a tirar daquele trabalho e ela, neste momento, está a trabalhar comigo naquilo que ela mais gosta, que são os videojogos. E está junto a mim, à pessoa de quem gosta. Eu estou orgulhoso e feliz. Eu, se tiver um colega meu que está num departamento qualquer e de repente passa para diretor, eu fico orgulhoso, fico feliz. E apareceu um grupo de pessoas recentemente que acha, porque eu tenho publicidade no canal a colocar, porque acha que eu fui fazer um anúncio para a PlayStation, porque acha que eu estou a receber duas bicicletas elétricas e vou fazer um vídeo em que não estou a falar bem das bicicletas, estou orgulhoso de ter recebido as bicicletas e estou a falar delas, porque quando disse bicicletas elétricas não percebo uma merda. Me diz que tu mudaste, tu já não és o mesmo. O que é que vocês pretendiam? Que eu continuasse a ser o mesmo gajo a trabalhar 8 horas no metro e mais 8 a 10 horas aqui no YouTube na mesma, a trocar folgas com colegas de trabalho, a trabalhar meses inteiros para pagar essas folgas? As pessoas evoluem. Eu sinto-me feliz pelos meus amigos evoluírem, pela minha família conquistar sonhos, pelas pessoas. Eu gosto de determinado jogador de futebol. Quando ele sai de um clube para ir para um clube grande ou para um clube estrangeiro enorme, eu fico feliz, fico orgulhoso, porque vejo conquistar algo mais. E recentemente tem aparecido um grupo a dizer que eu estou diferente. Eu não estou diferente, Sérgio. Eu estou a procurar o meu sucesso, a minha vida. Eu continuo a mesma merda de sempre. Hã? Estou aqui no estúdio a gravar videojogos. Eu não fui fazer casinos. Eu não fui para a Twitch. Eu não fugi deste meio. Que se forem ver, sou o único que estou aqui. Eu e o Dazer. Mais ninguém consegue fazer nada. E não, o YouTube é bom, continua a ser bom. E o YouTube não é uma merda, como dizem. Ok? O YouTube tem é regras. Agora, podia ser melhor. Podia ser muito melhor. O YouTube tem sim, é regras. E muitas das pessoas e criadores de conteúdos não gostam nem querem cumprir essas regras. É só essa a diferença. Ok? Porque continua a ser uma grande plataforma. Agora, é difícil viver de videojogos dentro do YouTube. É impossível. Eu consigo vivê-lo e muito bem. Graças ao meu esforço e ao meu empenho. Agora, vocês vão ter aqui a merda de sempre. O mesmo Rick. Ok? Não é por ter feito um anúncio na televisão. É? Não é por estar a construir uma casa que saiu do meu suor, das minhas conquistas, que eu vou deixar de ser a pessoa que sou, meu. É? Agora, vou criar novos projetos. Claro que vou. Claro que vou. É? Quero ter novos canais. Quero ter um canal só dedicado a vlogs, que eu adoro fazer. Mas vou continuar com videojogos, meu. Que é uma grande paixão. Foi uma coisa sempre que eu disse à minha agência. E que por vezes é difícil as coisas se manterem. Por isso é que eu ando tão esgotado e tão cansado. O meu canal está sempre primeiro. Porque todas as marcas que colocam aqui neste canal o seu dinheiro ou querem inserir as suas publicidades, não o fazem porque eu tenho os olhos azuis. Ou porque tenho um grande coração, ou quer que seja. Eles metem-no aqui, como é lógico. É trabalho. Porque eu tenho feedback, porque eu tenho visualizações, porque eu tenho pessoas que gostam de mim e que se identificam por mim. Ok? Por isso, este canal vai continuar a ser sempre o mesmo. Agora, eu tenho que evoluir. Eu tenho que trazer melhor qualidade, mais qualidade. Foda-se. Fui convidado para fazer um anúncio pela PlayStation. Como é que a malta que me pode dizer? O senhor publicidade deixou de ser o que era. Como assim, meu? As pessoas não evoluem. Hã? Eu quero evoluir. Eu quero ser mais e melhor. Quero dar melhores condições à minha família, à Silvia, a todos que me rodeiam, se possível. Agora, isso tem um preço, é este. Estou extremamente cansado. Extremamente cansado. Não me lembro, não me sentia assim cansado.
peço-vos desculpas, meninos, mas eu sou um jurão desde sempre. Não me sentia assim cansado desde o tempo do metro, mas é um cansaço diferente. Não é que eu não quisesse estar no metro, eu gostei muito de trabalhar no metro. Continua a ser uma empresa muito grande. Agora, não era aquilo que eu queria para o meu futuro, claro que não. O que eu queria para o meu futuro era isto. Era realmente, com o pouco que eu faço aqui, fazer-te a ti feliz e fazer muitos de vocês felizes aí em casa. E sinto que consigo isso pelas mensagens que eu recebo. Bom, amiguinhos, este é um vídeo de Natal, este é um vídeo de felicidade, este é um vídeo de te agradecer, porque sem ti isto não era possível, ok? E isto, o anúncio da PlayStation, receber bicicletas elétricas, receber, sei lá, tenho aqui muitas coisas, tenho ali picantes para mostrar, que eu vou mostrar no meu Instagram, tenho meias que recebi, tenho mais não sei o quê, tenho mais isto, tenho mais aquilo, Zé, sempre que eu faço, sempre que eu tento fechar uma parceria, tento trazer algo para vocês, ok? Tento trazer algo para vocês. Eu fiz agora com a Urban Glide algo que eu não faço, que é trabalhar em troca de produto. Como eram umas bicicletas tão giras, tão bonitas, eu filo em troca de produto. Agora, as bicicletas não são baratas, claro que não são. São caras. Eu agradeço muito mesmo. E por sua vez, pedi, pá, arranja-me pelo menos um presente para eu fazer um giveaway para os meus inscritos também. Já agora faço mais um de vocês felizes. Eu tento sempre agradar. Agora, não dá para agradar a este número que está aqui. A este número não está aqui. Como é que eu agrado? Com os meus vídeos. Zé, continua a ser tudo gratuito. Nós temos os membros do canal que eu gostava de dar mais atenção e não consigo. Eu acho que vou fechar os membros, ok? Porque eu não consigo dar atenção aos membros, ok? Tem o Discord exclusivo e tudo mais. Eu não passo lá há meses já. A Silvia é que passa por lá. Eu não consigo. Ok? Agora, gostaria de vos dar atenção. A minha forma de vos dar atenção e de vos dar em troca é as poucas mensagens que por vezes eu consigo responder. A maior parte dos comentários dos vídeos eu leio. Nos vídeos importantes eu leio todos os comentários. São alguns e-mails os quais eu respondo e que a Silvia me passa feedback, ela que trata dos meus e-mails todos, e que sou eu que respondo quando é uma coisa mais pessoal. São as mensagens de carinho no Instagram. Epá, e são os vídeos que eu envio para vocês todos diariamente. Agora, vocês vão continuar a ter aqui a mesma merda de Rick que teve sempre, do princípio ao fim, ok? Eu não precisei de sair daqui para ir fazer absolutamente nada. Podia dar tranquilo à sombra. Hã? Podia estar tranquilo à sombra a fazer tudo o que de forma fácil se faz e se ganha aí milhares de euros. Mas eu não quero. É isto que eu quero fazer. E não, a plataforma YouTube não é uma merda, continua a ser muito boa e muito vista e com zilhões de visualizações onde não se consegue em mais plataforma nenhuma. Agora, o gaming é difícil, claro que se tu queres ser um criador de conteúdos gaming aqui, é complicado, aconselho-te a ir fazeres live para a Twitch, claro. Eu, por exemplo, gostaria de ter nesta plataforma mais gente a criar gaming. Fazia com que o quê? Com que os teus vídeos fossem recomendados no meu canal e que os meus vídeos fossem recomendados no teu canal e no canal dos outros todos. Mas isso são opções, Zé. Eu vou continuar por cá. Tenho imensos projetos, tenho imensas coisas. Bom, amiguinhos, anúncio, televisão, merch, picantes do Rico, um grande abraço para o amigo Romeu, obrigado à Ecoplay, obrigado à Nintendo, obrigado à Microsoft, obrigado à Upload Distribution, obrigado... Ah, só tenho um... Vou agradecer também. Vou agradecer que foram muitos anos, mas que estou zangado. Ai. Estamos de costas viradas, porque é uma empresa extremamente gananciosa, vocês sabem disso, e que molda tudo à volta dela com as suas leis. E não quero saber de mais ninguém. É eles. É a única empresa que estamos de costas viradas. Mas que eu agradeço da mesma, com muito carinho, porque fizemos muitas coisas juntas, EA. É a única. De resto, agradeço a todas, sem tirar nenhuma. Vou-me esquecer, provavelmente, de muitas aqui, de malta que está ao meu lado. Vou agradecer ao Deezer, companheiro de sempre das maloqueiras. Vou agradecer à minha agência, ao Pedro Silveira, ao Paulinho Mota, que é o meu braço direito, para além da Silva. Aliás, a Silvia é o meu braço direito, o Paulinho é o meu braço esquerdo. À Binfluence, que é a minha agência, ao Pedro Silveira, ao Scrap, ao Hugo, que recentemente me tem ajudado a gravar, gravou o documentário. Falando de documentário, amanhã, dia 25, vamos ter o mesmo documentário
dos 10 anos de Rico Fazeres. E vocês vão me dizer, Rico, outra vez mesmo. Não. Este é sem cortes. Este tem muita coisa que ficou por dizer que vamos colocar no documentário para tu veres com a tua família. Para tu mostrares à tua família que te diz sempre assim, porra, meu, estás sempre a ouvir esse gajo e aos berros, meu. Esse parvalhão de merda. Mostra-lhe o documentário. Pode ser que eles me vejam e vão certamente ver o Ricção com outros olhos. Agradecer a quem? Mas é tanta gente, acho que eu vou esquecer gente para agradecer. É mesmo muita malta que vai ficar por agradecer. Amiguinhos, vou ficar por aqui. Olha, vou abrir, agradecer-vos e mostrar-vos mais uma vez isto, que é o meu grande orgulho. Olha aqui, 1 milhão de subscritores. Pá, não vou aos 10 milhões, nem pensar. Só se atingisse público brasileiro, que é muito difícil, da forma e as expressões que eu uso e a forma como eu falo, conseguir atingir público brasileiro. Eu sei que tu estás aí, tenho público do Brasil. Um abraço para ti, um abraço para todos os brasileiros. Gostaria de ter mais, mas eu confesso, é difícil entender o Rick, porque eu uso muitas palavras próprias e malucas. Bom, temos aqui a cartinha da Susan Wojcicki, que é a CEO do YouTube. Aqui está ela com os agradecimentos ao Rick. Se quiserem pausar para ler, está aqui os agradecimentos. O que eu vou fazer, provavelmente, diz-me aqui, não vos vou mostrar, claro. Tem aqui o cartãozinho. Se eu quiser comprar, sim, porque é possível comprares. É possível comprares mais símbolos destes. Eu, se calhar, vou comprar o de 100 mil. Que eu tenho, o de 100 mil está ali. Estão a vê-lo ali. Está aqui, olha. O de 100 mil está aqui. Eu vou agora buscar. Vou buscar os picantes para fazer unboxings para vocês. Pá, peço desculpa este vídeo, meu. Desejo a todos vocês um feliz Natal. Não se foi embora que eu ainda não acabei, amiguinho. Aqui está, olhem aqui, Zé. Este foi o meu primeiro orgulho, olhem aqui. Eu, quando vos disse que ia comprar as 10 mil, era a nova. Como vocês veem, elas mudaram de aspecto. Olhem aqui, estão a ver? Elas, antigamente era este aspecto que está aqui, vinha com o botão em ouro, mas maior. Agora mudaram para este aspecto que vocês veem aqui. Eu provavelmente irei tentar comprar a outra igual, ok? Porque eu já atingi, vocês só podem comprar se atingirem os objetivos. Claro que eu gostaria de ter a do diamante. Estão a ver esta aqui, olhem aqui. Esta aqui, esta. É diferente a dos 100 mil, estão a ver? E gostaria de ter a do diamante, mas é impossível lá chegar. Essa, pronto, já conseguimos atingir o nosso objetivo no YouTube e ainda bem. Estou muito orgulhoso. Isto vai fazer parte do meu estúdio. Tanto a de 1 milhão como esta de 100 mil. E agora vou terminar, pá, da melhor maneira. Pá, eu acho que tinha tanta coisa para vos dizer que eu acabei por me esquecer. Ah, para o ano, o que é que vai acontecer? Vamos continuar com gameplays. Pá, quero ver se... Ah, quero agradecer ao Bruno também, pá, que tem sido um braço direito para mim também, que faz parte da minha empresa. Neste momento estou eu, está a Silvia, está o Bruno, que é o editor. Agradecer a ele, que ele, pá, tem sido também um grande braço direito e é ele que edita todos os meus vídeos. De outra forma não seria possível. Este ano era impossível, eu já tinha que ir a uma cama de hospital se não fosse assim, a lançar os conteúdos que eu lancei. Pá, eu acho que vou me esquecer de alguém, certamente, de agradecer, mas pronto. Aos meus pais, à Silvia, já falei sobre isso. Bom, o que é que eu vos ia dizer? Quero ver se, relativamente a 2022, conseguimos trazer mais e melhor gameplay. Quero ver se começo a agarrar, pá, diariamente uma série de terror, se calhar. Pá, vou tentar planear bem as coisas. Pá, porque eu também gosto de ter folgas, fins de semana. O editor também gosta de ter folgas e a Silvia também, né? Agora, vamos tentar fazer o quê? Eu vou tentar manter a série de FIFA. Vou tentar manter a série de FIFA para levarmos uma série mais séria de modo de carreira, para explorarmos mais cada equipa até ao final da época de FIFA. Ultimate Team não vou trazer, que eu azio. Vocês quiserem ver, vão ver a Silvia e o Twitter dela e acompanhem os jogadores profissionais da Betclic Apogee Sports. Vou trazer mais jogos com história, que vão vir jogos fortíssimos para o ano. Vamos começar logo com Horizon Zero Dawn, Forbidden West, da PlayStation exclusivo, que está maravilhoso, está lindo. Vamos ter Gran Turismo, vamos ter, sei lá, que eu me lembro assim de repente, é isso, meu, é tanta coisa que eu não me lembro, não interessa, vamos ter muito gameplay. O que é que eu estava a dizer? Para 2022 queria ver se conseguia trazer 3 vídeos por dia, voltar aos 3 vídeos por dia para terem mais conteúdo, ou pelo menos ao fim de semana tentar trazer 3 vídeos, percebem? Talvez 2 vídeos durante a semana, logo se vê. O que é que vamos fazer? Vamos com calma, também para não nos esgotarmos, lá mais às vezes trazer qualidade do conteúdo, né? Mas vou terminar este GTA, pá, porque a minha vontade era terminá-lo já, devido ao que a Rockstar fez connosco, mas isso eu já falei na série da Rockstar. Mas pronto, bora. Amiguinhos, vou fazer um unboxing da edição número 1, que vou abrir a primeira vez e a última. Não vou voltar a abrir, porque foi como eu vos disse. Outra coisa. Muitos de vocês me estão a pedir, Rico, faça mais. Eu não sei. Eu vou sentar com o dono do Piripirico e vou tentar perceber
se faço mais. Digam-me nos comentários se tu és um daqueles que gostarias de ter o kit dos picantes e não conseguiste comprar. Porque eu quis tornar isto mesmo colecionável, raro. São 500, acabou. Conseguiste, conseguiste. Não conseguiste, como conseguiste. Não quer dizer que daqui a 3 anos se volta a fazer. Ok, amiguinho? Para já a minha intenção é não fazer. Mas eu vou sentar com ele e vou tentar perceber, ok? Mas vamos começar já a pensar no segundo projeto. Mais 500 de outra coisa qualquer, ok? Olha, pronto. É isto que tu estás aqui a ver. Isto foi feito em parceria entre o Rick e uma quinta de piripiris, Piripiri & Co, ok? Olhem aqui, estão a ver aqui. Isto é um kitzinho, é uma máquina de jogos arcada que sai. Ao sair, tem esta manga que não deixa cair os piripiris, os picantes do Rick. Ok? Aqui atrás tem a mensagenzinha. Se vocês quiserem parar para aqueles que não compraram a caixa. Aliás, isso vai ficar aí a imagem paradinha. Ou vão ficar a olhar para mim e eu vou ler. Porque quem não comprou a caixa não teve a possibilidade de ver isto. Bem que é, maltinha. Daqui com vocês é Rico Fazeres. Obrigado por te juntares a este grupo restrito de 500 apaixonados ou curiosos por picantes. Esta aventura dos picantes do Rico surge da grande paixão que tenho pelos molhos picantes e pimentas nucleares. Depois da minha aventura no cultivo de pimentas nucleares, que vai arrancar a temporada 2.0, que eu vou montar uma estufa profissional que ainda não consegui fazer. Se tiver aí alguém que trabalha em estufas ou numa empresa de estufas, entre em contacto com o e-mail que está na descrição, que é ricofazeres.contacto@gmail.com. É lá que tenho que contactar. Eu para pagar, não quero bordas, eu pago. Agora preciso de uma equipa como deve ser, com monte lá uma estrutura mesmo como deve ser, para eu poder gravar em pé, para ter as minhas pimentas, para arrancarmos a temporada 2.0. Depois da minha aventura no cultivo de pimentas nucleares, decidi aventurar-me juntamente com a Piripiri & Co. nos primeiros molhos barra picantes do Rick. Estes três molhos foram criados e pensados com carinho para os iniciantes e para os mais acostumados no mundo da ardência. Espero que gostes e que também tu te tornes um apaixonado por picantes e pimentas nucleares. Um obrigado por teres comprado esta edição de colecionador dos picantes do Rico. Um especial obrigado ao amigo Romeu da Piripiri & Co. Me ajudou a embarcar nesta loucura. Divirtam-se e provem com cuidado estes três molhos. Façam desafios com os vossos amigos e não se esqueçam de gravar, postar no Instagram e identificar o Rico para que ele dê repost nos stories. Não se esqueçam de marcar sempre nos stories. Façam brincadeira com os vossos amigos com nuggets. Bora, Rico! Estamos aqui três amigos. Olha, vamos agora comer o mais fraco para ver aí quem é que não aguentou. Bora agora ao médio. Vamos agora ao outro. Marcar @ricofazeres e @piripiri&co. Pronto, isto é assim. Depois tem esta manga que sai. Ok, eu vou tentar tirar isto o mais devagarinho possível para não deixar aqui marquinha nenhuma, porque é a edição número 1 e vocês já vão perceber porque é que é a edição número 1. Isto sai assim, vamos ver. A manguinha, como está nova, está aqui um bocadinho apertada. Aqui está, a manguinha sai aqui. Ok, ao sair, vocês têm, isto é uma caixinha, vocês têm aqui este postal com um abraço do Riquezão e o autógrafo, com esta cara de maluco. Do outro lado do postal vocês têm os molhos e a descrição dos três molhos. Passem no canal se vocês quiserem ver o unboxing da eu a falar um pouco sobre os molhos, que eu já os provei. E depois aqui tem os molhos. Ah, Rick, o que é que torna essa edição tão especial? Eu vou-vos mostrar. Porque é que esta edição é tão especial? Eu vou voltar a fechá-la e ela nunca mais vai abrir. Para a caixa estar o mais intacto possível. Ela é especial por causa disto, amiguinhos. Olhem aqui. Estão a ver aqui? Estão a ver aqui? Olhem aqui. Olhem o que é que vai aparecer agora aqui. Olhem ali. Um de 1500. Ok? Isto foi. Foram 1500 selos. Esta leva do selo 1 ao 500. Esta leva do selo 500 ao 501. Esta leva do selo 500, do 501 ao 1000. E esta, que é o mais forte, que é mesmo duro, vai do 1001 ao 1500. Aí está. Estão a ver? Todos os vossos kits que vocês receberam em casa estão numerados. Estão entre estes números que vocês veem aqui. E esta é a edição número 0. Ok, amiguinhos? É a edição número 0 que eu vou fechar neste momento e ela não vai voltar a abrir. Ela vai fazer parte da minha prateleira e do meu estúdio na minha nova casa. Vou fechar para ela, porque é assim, foi o que eu vos disse. Amiguinhos, tirem os piripiris cá para fora. Voltem a fechar a caixinha e guardem a caixinha na vossa prateleira, porque isto é uma edição colecionador do Rico. Os fresquinhos andam cá fora para vocês irem comendo. Aqui está.
Bom, Zezocas, vou terminar por vos agradecer a vocês todo o amor e todo o carinho que depositaram neste canal. Peço desculpa pelo rico chorão do início, mas eu ainda nem sequer estava a gravar e já não me estava a ouvir as lágrimas aos olhos de saber o que é que eu ia gravar. Agradecer-vos a vocês, espero que tenham uma santa noite, um santo Feliz Natal. Aproveitem este dia, é muito importante para vocês fazerem as pazes com aquele familiar que vocês já não falam há muito tempo. Dê o braço a torcer, se calhar a culpa é dele, se calhar a culpa é tua. Dê o braço a torcer, vem cá, vamos conversar um bocadinho, senta aqui. Liga ao pai, liga à mãe, liga à irmã, liga ao primo, liga ao irmão, liga ao filho, o filho que liga ao pai, Zé. Aproveitem para fazer as pazes. Se não conseguiste aquela prenda que tu tanto querias, não faz mal. Estás feliz, estás à mesa. Aproveita para abraçar o avô, a avó, o irmão, o pai, a mãe. Abraça-os com força e diz: amo-te muito. Abraça-te eles e diz: amo-te muito. E sejam felizes. Zés, um abraço para todos. Hoje é só isto que sai no canal. Amanhã, ao meio-dia, temos os 10 anos de Rico Fazeres. A versão sem cortes. Um abraço para todos. Fiquem bem. Um abraço.